火柱に溶けるFestival da Cultura Nerd, chamo com a nossa secretária de Cultura da Fundação Cultura de Maceió, Femar. Sempre bonita, exuberante, viu de chia, né, viu a caráter do evento e sempre essa simpatia de pessoa, essa beleza que ela traz, essa espiritualidade boa. O que você está achando do evento? Primeiro você surpreendeu, sempre vindo cada vez mais belíssimo, aonde vai surpreender. O que você está achando do evento? O evento tem sido, no seu início, nas primeiras horas, já tem mostrado que vai ser um sucesso, já está sendo sucesso. A população de Maceió, de fato, abraçou a Cultura Nerd, a Cultura Nerd abraçou também a nossa fundação, a Prefeitura Municipal de Maceió. Acreditou que podia ser possível essa união entre poder público e sociedade civil. Então, aqui, com essa parceria, a Prefeitura dá o apoio.
e a cultura nerd, a organização, essa participação da sociedade, ela é essencial para poder dar certo. Né? Então, o evento já é um sucesso. Então, quantidade exorbitante de pessoas, a gente esperava dar tanta gente assim, né? Assim, a gente já no fim da pandemia, tanta gente saiu de casa para vir ver, a gente está vendo que a cultura nerd realmente é uma cultura gigante, né? Pois é, aqui em Maceió, inclusive, existe uma lei municipal que institui o dia da cultura nerd, esse dia em julho. Mas o que é que acontece? Em julho nós não podíamos ainda fazer um evento, então deixamos agora para outubro, final de outubro, em que a imunização está muito avançada, né? Você que não tomou a segunda dose, porque é dessa forma que a gente consegue retomar a nossa vida normal. Mas aí a Fundação de Escola Cultural abraçou essa ideia de promover, junto com a Prefeitura Municipal de Maceió, esse evento que tem sido um sucesso. Os últimos eventos foram realizados pela Cultura Nerd, foi o SESC que reuniu cerca de 6 mil pessoas. Eu acredito que a gente vai ter o dobro agora, já mais de 10 mil pessoas. Essa é a expectativa. Passando por aqui nesses dois. Inclusive, a gente ia perguntar por que assim, em outras gestões, a gente não viu a cultura tão evidenciada. E, sinceramente, pelo Brasil que eu ando, meu pai trabalha na Odebrecht, então eu viajei o Brasil quase todo. E dificilmente eu tive um secretário, uma secretária de cultura, tão ativo, participando dos eventos, porque eu tive o secretário ajudar, apoiar, mas não se fazer presente, ainda mais vestir a camisa do evento, vir a caráter do evento, porque a mídia dos eventos ela vem a caráter. Então assim, a Lagoa está de parabéns à gestão, a Secretaria de Cultura, porque é formidável isso, aqui em Alagoas, porque dos estados que eu andei no Brasil afora, dificilmente a gente vê um secretário acompanhar de fato as festividades culturais. E além de apoiar, ela vem, dá aquele apoio, participa. A gente quer ela, na verdade, que ela seja terrível secretária. Não fique só nessa gestão, porque aqui o currículo é imenso, né? E a gente quer que ela continue em outras gestões também, porque a cultura precisa disso, de pessoas que tenham coragem de enfrentar, que vistam a camisa da cultura e que sejam de frente, como a nossa secretária. Então a gente está parabenizando você, porque é uma maravilha ver uma secretária assim como você, de fato, vestir a camisa, participar, estar interagindo. E as pessoas lhe procuram, lhe encontram, porque isso é uma dificuldade em qualquer secretaria por aí afora, para conseguir uma secretária de cultura é muito difícil. E a minha se torna disponível para os segmentos da cultura e sempre atende as pessoas com o maior carinho possível. Porque esse diferencial é de você mesmo, é que a gente quer saber o segredo. É da minha natureza, todo mundo sabe que eu tenho uma natureza, uma vivência jurídica, mas eu também sou artista. Então, quando eu recebi o convite do prefeito de JHC para assumir essa pasta, eu resolvi assumir por paixão. Mas também o prefeito de JHC, ele pede, ele exige que todo secretário, que todos os servidores, eles estejam disponíveis, que eles conversem, dialoguem. Então, esse, na realidade, esse é um imperativo da gestão como um todo. E ainda bem que eu não tenho dificuldade de acompanhar essa diretriz, porque, de fato, a gente só constrói politicamente um Estado, né? Porque tudo isso aqui é política. Quando você conversa e dialoga com a sociedade, isso é política, é a vida na polis. A política, segundo os princípios, né, os valores lá da nossa filosofia grega, Sócrates, Platão, essa é a verdadeira essência da política. Então a política tem que estar, abraçar a sociedade, tem que abraçar o povo. E se não for dessa forma, não acontece, ou se acontece, não é divulgado. Então a gente tem que investir. É o Festival da Cultura Nerd. Então vamos lá, vamos. E a minha super-heroína favorita, a She-Ra, né? A She-Ra resolvia tudo. E é tão bom também. É um personagem que empodera também outras mulheres, que empodera mulheres, isso é importantíssimo.
é o momento que, agora como você falou, né? Eu tenho pena do secretário de cultura que vem depois de mim, porque vai ter que entrar na dança, tem que entrar na dança, tem que abraçar o povo, tem que vestir a camisa, tem que ter na cabeça, de fato, esse vetor que é o de estar em contato com o povo. Como é que foi agora, falando de Miriam, como é uma pessoa do direito, uma pessoa jurídica, porque assim, uma pessoa quando se entra no direito ou vai tomar posse de algum cargo, como advogado, promotor, juiz, as pessoas pensam que a pessoa não pode explanar a arte. E aí como é que foi essa mudança do mundo jurídico para o mundo da arte? Como é que dá para o juiz? Na realidade, o direito é uma arte. Esse evento, por exemplo, está acontecendo aqui porque, juridicamente, nós fizemos uma arte. A sociedade civil, o poder público. Por exemplo, isso aqui é uma parceria. Parabéns. Toda a fundamentação jurídica, para isso acontecer, há todo um estudo e um trabalho jurídico. Então, fizemos uma parceria com o Bate na Lei 3.019, artigo 2º, inciso 8º A. Ali na cabeça, gente. Exato. Segunda, em que o poder público dá o apoio, a sociedade civil entra cooperando, então, com base na Miroski, com base também na lei municipal. 30 segundos, palavra na tela. Está na lei, a lei tem que ser cumprida, se está no calendário oficial, a MEDE precisa desse momento. E, além de tudo, também podemos chamar a atenção, por exemplo, no Estatuto da Juventude. Olha a juventude toda aqui reunida. O Estatuto da Juventude impõe disciplina que o poder público escute os seus jovens, promova eventos voltados para os jovens, né? Que permita, possibilite essa difusão das manifestações culturais. Enfim, tudo isso é uma construção jurídica, é um direito bem aplicado. Agora eu também sou artista, então a gente faz essa mistura e acontece isso. E junta o útil ao agradável, né? E por que que você acha que em outros municípios, outros estados, não acontece esse vigor na cultura que a gente vê acontecer aqui em Alagoas? É muito que a gente vê que é precária a cultura é deixada de lado. Né? Porque é sine qua non na vida do ser humano, o lazer, é direito constitucional também a cultura. Por que em vários lugares você acha que, em vários municípios, fora de Alagoas, por que você acha que a cultura não é tão reverenciada como aqui em Alagoas, está sendo bem trabalhado a cultura? O que é que falta? Essa consciência que você acabou de dizer. Se trata de uma condição sine qua non, que se trata de um direito constitucional, e que ele, por ser direito, precisa ser aplicado, precisa ser exercido, né, e precisa ser desenvolvido. Então, falta essa consciência de que aqui não se está fazendo favor, não está se cumprindo um dever de promover cultura, de promover o lazer, o entretenimento, de estar em contato com o que o povo quer. Foi só ouvir a voz do povo, tá aí. Essa é a... Um evento bonito, que não é só um dia, vai ser dois dias, né? Quem perdeu hoje, vem amanhã, vai estar amanhã novamente. Amanhã, a Chia vai estar aqui, viu? Outra vez. Só cuidado para não encontrar o He-Man por aí, viu? Perdido aí nessa mesquisão aí. Pessoal, a Miriam é sempre essa pessoa gentil, sempre educada. É um prazer imenso a gente entrevistá-la, porque nem todo mundo tem essa energia, essa espiritualidade, essa coisa tão boa que a gente mulher passava uma hora, duas horas, três horas tomando o espaço dela. Ela sempre com essa alegria, esse sorriso bonito. Alagoas está de parabéns, Maceió está de parabéns, o prefeito Joca Pagacê está de parabéns, Jefferson Diniz, o presidente da Cultura Nerd, que é nosso amigo, também que tem encabeçado e colaborado também, unido junto com a FEMAC aí para fazer esse grande evento. Também está de parabéns também porque encabeçou junto com as autoridades locais para que viesse acontecer esse evento. E nós que a Agro Produções estamos aqui também para acompanhar vocês. Eu sou também fã dela. Ela assim, é um artista na verdade, né? Mas eu sou fã da Miriam e sou suspeito em dizer em próximas entrevistas que eu tenho um carinho muito grande por ela, não só por ser dos colegas de direito, mas pelo carinho que ela tem de atender as pessoas que vêm entrevistar.
Uma boa noite, pessoal, agradecendo pela entrevista, Miriam Montes. É um grande prazer, você é sempre maravilhoso. Que Deus lhe abençoe. Uma boa noite. The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, regret everything that you did, that you said. I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm
the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat. Rapaz, você não tem Ela é a nossa atual presidente do Free Shire, das nossas convenções, hein? O chapéu do Mecá! E agora? Vamos ver se ele vai manter a posição, né? Quem é primeiro? E com vocês, Davi. Doing? I've been just fine living life with a new sand in my mind.
And me, the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. Near the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal. Andando aqui no
todos os segmentos que estão aqui representados, né? Gamers, RPG, cosplayers da dança. Eu não tenho ainda conhecimento profundo da... E como é, doutor Kleber, uma pergunta. Como é conseguir juntar tantas etnias, tantas diferenças culturais e um só segmento? A gente sabe que a maior dificuldade hoje é conseguir juntar grupos diferenciados, diferentes etnias. Então a cultura nerd era um conglomerado que a gente tinha 7 ou 8 culturas diferentes. Como é conseguir juntar, digamos que várias falas e várias ideologias diferentes, que no fim é um denominador comum, mas que de qualquer maneira são segmentos diferentes. Como é conseguir juntar essa turma toda para um grande evento como esse? Porque essa turma não tem cabeça fechada, não tem mente fechada. Turma jovem é mais fácil de lidar, né? Mas o sujeito que já é barra formada, aí é difícil você juntar, querer modificar, querer fazer com que ele aceite a ideologia ou pelo menos participe da atividade comum, mesmo que ele não seja daquela atividade, mas que ele saiba que o mundo está, o lutador facilita o trabalho individual de cada um. Todos juntos facilita o K-pop, o nosso player, o game, o RPG. O conjunto é importante, e o jovem é mais fácil fazer isso, porque ele tem a mente aberta. Olha só, a gente sabe que a cultura nerd sofreu um bom tempo sem conseguir apoio do ente público. Então hoje tu tá de parabéns, né, por esse festival, né, que a gente quer que continue, porque não pode parar por aqui. Na verdade, a gente quer que tenha dado continuidade não só ao primeiro evento, mas ter um segundo, terceiro, quarto evento. A gente quer saber se vai contar com o apoio do progresso de mais eventos. É porque a gente está fazendo aqui de uma vez que a gente consegue tolerar uma promessa para depois ele chegar lá na grama do vereador e cobrar, queremos outro evento. Eu não tenho mais como me despregar do cenário, né? Eu já estou. Já está arraigado, já está no sangue. Aliás, eu conto que eu era o nerd, a moda antiga. Como a gente conheceu você lá no início, que vinha sem muita acessibilidade, né, na mídia e tal. Então hoje não, hoje você vê. Dá um espaço aqui para essa turma vai longe. Então olha só, há 2 anos atrás ninguém imaginava isso. Então a gente está vendo o potencial da juventude para editar o grupo de Maceió e está expandindo, inclusive para o dia de hoje. Para virar como um grupo, é São Miguel dos Campos, já está fazendo também. Então a gente tem este movimento local, verdade, da capital, que existe dentro. Breve, a gente vai ter uma confederação, né? Ok, estaremos lá. Agora, vamos perguntar aqui, não é falando de time, mas qual o segmento que você gosta mais? O azul. O azul, certo. Mas, agora, entre aqui, falando agora de futebol, entre cosplay, K-pop, quantas essas culturas você tem aquela paixão? Eu falo isso porque eu sou fortalente, eu sou azul e branco. Então, falando aqui de cultura nerd aqui, qual que você gosta mais? Qual que você tem aquela... Tá no campo. Eu gostei, fiquei apaixonado pelo nosso cosplay. O cosplay é muito bonito. É, porque realmente é uma coreografia bonita. Os meninos fazem com entusiasmo. Parecem, na verdade, profissionais. Não são, mas é pela parte do coração. Então, o segmento cosplay pra mim é o que mais me chamou a atenção. Então, pessoal, aqui é o Dr. Kleber, né? Fiz entrevista com ele. Muito gentil, muito educado, né? Já ouvia falar muito dele, já de alguns movimentos sociais em que eu também faço parte. Colaborou muito também em algumas ideologias nossas, fora parte ao segmento nerd. É a primeira vez que eu conheço pessoalmente, mas está de parabéns à sua educação, à sua gentileza. A cultura nerd em si, o Jefferson de Ninho também com essa iniciativa, a Miriam Monte também, a secretária de cultura. E a toda a prefeitura também que tem apoiado esse evento.
Desde já agradecemos, viu? Com muito amor e muito carinho. Que Deus abençoe vocês, viu? Tamo juntos. Boa noite, pessoal. Estamos aqui no primeiro Festival da Cultura Nerd. Hoje é o primeiro dia. Estamos com o professor Edmilson, que é um fã também da Cultura Nerd. Está aqui dando todo amor. Tem um podcast. E é fervoroso também da Cultura Nerd. Professor Edmilson, tudo bem? Expandindo a Cultura Nerd. Olha, esse é o vídeo importante aí da Cultura Nerd. Eu acho que até mesmo 20 anos. Podemos começar com as competições? Jogos eletrônicos, então isso está cada vez mais. E até na sala de aula. Sabe por quê? O quadro tem BTS, é assim, mas há muito mais coisas. Mas acho que elas estão guardando fotos para poder apresentar. Eu levo meu PlayStation para lá. Por enquanto a gente vai deixar assim, mas daqui a pouco a gente pega no pé de novo. E hoje, né, nós temos uma abertura especial antes das nossas programações. Foi um grupo escolhido, chama convidado pela FEMAC, que é a promoção, que está se auxiliando com toda essa estrutura. Elas vão abrir as competições de grupo de K-pop. Elas amam K-pop, são lindíssimas. Você chama elas de um? Já? Dessa forma, até eu agora queria ter aluno. Cadê a tela de palma? Porque assistir aula, né, jogar um gamezinho é um barato, viu? Está de parabéns pela iniciativa, né, porque a pedagogia também é uma arte, né, não é qualquer um que tem esse instinto natural de querer. E com vocês, abrindo o primeiro dia de competição de K-pop, além de
grupo aqui do Festival da Cultura Nerd e está bom! Novidade, né? Na sala de aula. Nerd, pode parabéns pro Fred Mil. Espero que amanhã a gente lhe veja aqui novamente. Viu? Agradecemos ao Fred Mil pelo serviço. E aí galera, eu sou o professor Gilson Sá, eu sou de Palmeira dos Índios, terra de Graciliano Ramos, sou professor de história e eu adoro cultura nerd. Eu já tenho 45 anos e eu lembro quando eu tinha a idade da maioria de vocês, quando se falava em nerd, se falava com preconceito. Quando falava em cultura nerd, iria se colocar para o ostracismo. E olha que interessante. Hoje, quem é que está ganhando o mundo? Os nerds. Qual é a cultura que mais cresce no mundo? A cultura nerd. Galera, de quem é o mundo hoje? Eu não ouvi. De quem é o mundo hoje? Parabéns. Primeiro festival de cultura nerd do estado de Alagoas. E detalhe. Há mais de 10 anos venho da minha cidade para aqui para participar desses eventos. E é a primeira vez que é um evento totalmente gratuito. Gente, isso não acontece em todos os lugares, não. Então a gente precisa bater palmas para a galera da associação. Bate palmas para todo mundo que está envolvido. Bater palmas para os patrocinadores também. Secretaria de Cultura de Maceió e talvez o mais importante, bater palmas para vocês, porque sem vocês não há cultura nerd. Galera, mais tarde a gente vai ter um painel ali, certo? Acompanha pelas redes sociais, pelo Instagram ou pelo YouTube, porque a gente precisa fazer uma coisa que nunca se fez aqui em Alagoas. E está se começando a fazer agora, é levar a cultura nerd também para o interior. Palmeiras dos Índios, nós temos o primeiro programa só sobre cultura nerd numa rádio no interior de Alagoas, programa Mundo Pop. Arapiraca está produzindo também cultura nerd. E... Candidato número 3.
ganhou um troféu, muito lindo do Teinados. Arrasou, tchau. Bora pro primeiro e segundo lugar, hein? No primeiro festival da cultura nerd, estamos aqui com o maior representante da cultura otaku dos Alagoas. Está muito bonito porque ele tem o cosplay hoje. Depois ele também a galera. Pode um pouquinho aí pra gente aqui pra ele. Estão vindo, a cultura está bem representada, eu estou achando muito bonito aí o evento. Vou aproveitar aqui para vocês verem como é de novo, pessoal. Vamos lá.
can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch.